Este programa é livre para todos os públicos. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus Pai Nosso Senhor dos nossos inimigos carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pegamos a palavra de Deus que vai nortear a nossa pregação de hoje. Carta de São Paulo aos Efésios, capítulo 5. Versículo 1. Sede, pois, imitadores de Deus. Sede, pois, imitadores de Deus. O mundo de hoje, ele precisa desses imitadores. Não pense um mundo geral, distante de você. Ao contrário, o seu mundo interior, ele precisa de você como imitador de Deus. O mundo ao seu redor, sua família, seu trabalho, sua paróquia, sua comunidade, ele tem necessidade dos imitadores de Deus. E quem são esses imitadores? Os cristãos. Eu e você somos chamados por Deus. Recebemos uma ordem de Deus. Se nós já entrássemos aqui no método A Bíblia no Meu Dia a Dia, aqui já estaria a primeira ordem de Deus para nós no dia de hoje. Sede imitadores de Deus, sede cristãos, sede testemunhas do Evangelho, sede imitadores de Deus. Eu quero começar essa pregação de hoje com duas frases, duas histórias, dois testemunhos, duas pessoas comuns como eu e você, mas que por conta de um acontecimento, eles tiveram a sua vida transformada. Que acontecimento foi esse? Vá acompanhando a pregação aí que tu vai entender. Então a primeira frase, ela é a seguinte: que cada gota do meu sangue apague um pecado mortal. Que cada gota do meu sangue apague um pecado mortal. Quando a gente escuta essa frase, talvez a gente pense logo que quem proferiu isso poderia ter sido nosso Senhor. Ou a gente já imagina logo o santo, um santo dizendo isso. E de fato, quem proferiu essa frase é um jovem francês que está em processo de beatificação. O nome dele é Jacques Fesch. Quem é esse cidadão? Uma pessoa comum, como eu e você, e repito, que por um acontecimento mudou toda a sua vida. E terminou a sua vida com essa frase: que cada gota do meu sangue apague um pecado mortal. Mas será que sempre foi assim? Não. Porque se você começar a pesquisar, e eu quero que você pesquise mais sobre a vida dele, o título do qual ele é reconhecido é muito legal. Sabe por quê? É o Santo Assassino. Receba o Santo Assassino. Ele era um jovem, rico, filho de um bancário, milionário francês, com uma vida moralmente destruída, sem princípios, sem valores. Ele se casou muito jovem, porque engravidou a sua namorada, vivia uma vida de adultério, teve outros filhos, teve um filho fora do casamento. Ele, não contente com tudo isso que já estava a vida dele, depois da separação, ele teve uma ideia mirabolante de comprar um barco e sair dando a volta ao mundo. Pediu dinheiro para o pai não deu, então ele arrumou a solução mais simples: ele ia assaltar um banco, uma imobiliária, uma casa de penhores,
fazendo a proposta de trocar barras de ouro por um valor de dinheiro, fez o assalto e na fuga ele baleou um policial e matou esse policial, foi preso e foi para a cadeia. Ou seja, uma vida moralmente instável, uma vida sem princípios e sem valores, uma tragédia que o levou para a cadeia e ali foi a porta de entrada da salvação. Durante o tempo que ele passou na cadeia, teve o primeiro condenamento, depois, aguardando o condenamento definitivo, se seria levado à pena de morte ou não. Nesse tempo, que foi mais ou menos 3 anos e meio, foi o tempo da salvação. Ali o capelão da cadeia começou um processo de catequese, o advogado dele era um advogado cristão, profundamente enraizado nos valores do cristianismo, e não queria que aquela alma se perdesse. E o próprio Jacques conta que num dia, ele que não acreditava, ele acordou no meio da noite e soltou um brado: "Meu Deus, me salva." E ele sentiu como se fosse a força do Espírito que tomasse a sua garganta e o levasse para uma experiência de proximidade com Deus. E daí desenrola todo o processo da conversão, e quando chega o julgamento final, ele é condenado à guilhotina, e ele passa os últimos tempos ali aguardando para que chegasse o dia da morte. E interessante como a vida dos santos, o testemunho dos santos, eles de fato impactam a vida da gente. Como São Paulo, quando ele nos diz, sede imitadores, é porque a força do testemunho, ela é capaz de anunciar a grandeza do Evangelho, mesmo que não se diga uma palavra. Porque nesse tempo que ele ficou preso, ele se encontrou com a vida de São Francisco de Assis, mas especialmente com a vida de Santa Teresinha do Menino Jesus, da qual ele chamava de sua rainha. E ele morreu no dia de Santa Teresinha. E no dia que o executor da pena de morte foi levá-lo, era 5:30 da manhã que ele iria morrer, ele já estava com a cama arrumada, pronto, porque ele dizia que ali começaria a vida verdadeira dele. E seria no dia de Santa Teresinha. E onde ele disse essa frase, que cada gota do meu sangue seja para a reparação, apague um pecado mortal. Um santo assassino. Meu irmão, minha irmã, talvez você esteja pensando assim, não há jeito para mim, não há jeito para você. Talvez você olhe para a sua vida e fale assim, não há jeito. Diante de tudo que você já viveu até agora, mas nosso Senhor quer te dizer nesse momento o quanto Ele te ama e não importa o que você tenha feito. Ele ama você e agora Ele está te dando uma nova chance. A porta se abriu quando Ele foi preso. Talvez a porta está se abrindo para você agora no momento onde você escuta essa história. Agora, decida-se, torne-se imitador de Deus. Outra frase. Foi pela misericórdia de Jesus que eu fui resgatada do peso de ter feito aborto. Vou repetir. Foi pela misericórdia de Jesus que eu fui resgatada pelo peso de ter feito aborto. E o Senhor me disse, agora vá defender a vida. Essa frase é da Elba Ramalho, uma cantora nacionalmente, talvez mundialmente conhecida, que teve uma história de vida na juventude, como ela mesma diz no seu testemunho, passando por muitos túneis escuros, onde ela teve o seu envolvimento com as drogas, teve o seu envolvimento com uma vida sexual completamente desregrada, que a levou a essa atitude de ter feito aborto. E no momento da vida dela, ela dá a chance de que Deus a encontre. E eu me recordo sempre que ela conta que ela estava em Mendigore, um dos lugares que até a gente faz a peregrinação, inclusive a Paula está indo para lá em novembro com um grupo. E quando ela chegou em Mendigore, ela foi
tomada por uma experiência de consciência de si e do seu pecado, e daquilo que o seu pecado causou diante de Deus e diante dos homens. E brotou dentro dela um profundo desejo de arrependimento, de confessar os seus pecados. E nós temos acompanhado ao longo dos anos a fidelidade e a perseverança da Elba Ramalho para ser imitadora de Deus, para ser cristã, que defende a vida. Num dos testemunhos que eu mesmo tive a oportunidade de escutar dela, ela dizia que quantas crianças foram salvas quando ela tomava a iniciativa de ligar para aquela adolescente que queria fazer o aborto. Ela dizia: não faça esse aborto. Nós vamos apoiar você, nós vamos ajudar você, e muitas vidas foram salvas. E nessa cultura de morte que cada vez mais quer se implementar no nosso meio, os cristãos precisam tomar essa atitude de defensores da vida, se colocar como alguém que não se cala, mas que fala. Nós defendemos a vida desde a sua origem. Mas tudo isso foi se passando na vida da Elba Ramalho por causa de um fato. O mesmo fato que foi acontecendo na vida de Jacques Fresh e que vai acontecendo na vida de cada um de nós. Essa história que vai acontecendo na nossa vida, que mesmo ali nos episódios de morte, Deus dá a oportunidade da vida vencer. Deus hoje chama você à vida. Sim, é você mesmo. Deus está chamando você à vida, a sair desta condição de morte e viver a vida nova. Que vida nova? A vida nova em Cristo Senhor. É despertar da morte, despertar do sono, como São Paulo mesmo vai dizer um pouco ali na frente, na carta aos Efésios. Desperta tu que dormes. Hoje é o dia do seu despertar. Sair desse lugar de morte para entrar na vida. Não ficar preso na morte do passado, mas tornar-se defensor da vida agora. Mas em primeiro lugar, defender a sua própria vida nova em Cristo Senhor. Eu preciso dizer para você aquilo que eu digo para mim: não há caso perdido para Deus. Eu, Lúcio, não sou um caso perdido para Deus. Portanto, meu irmão, minha irmã, você não é um caso perdido para o Senhor. É ao contrário, é como São Paulo aqui na carta aos Efésios, ele chama a conversão. Ele chama a essa conversão. E aqui no versículo 8, São Paulo já fala: outrora erais trevas, mas agora sois luz no Senhor. Procedei como filhos da luz. Versículo 10, discernir o que agrada ao Senhor, e não tomeis parte nas obras estéreis das trevas. Versículo 12, mas tudo o que é denunciado é manifestado pela luz. Desperta tu que estás dormindo, levanta-te dentre dos mortos e Cristo te iluminará. Versículo 15, aí se você puder pegar sua canetinha, tipo o Padre Jonas já nos ensinou, pega, circula aqui o versículo 15 e faz igual estou fazendo aqui, ó, traça uma linha por baixo do versículo 15, portanto, ficai bem atentos à vossa maneira de proceder. Procedei não como insensatos, mas como pessoas esclarecidas. O dia de hoje é para que eu e você possamos dar o testemunho de ser um imitador de Deus, de viver na luz que é Cristo. Ele é a luz e Ele ilumina
a nossa vida e faz de nós luzeiros para que nós também possamos iluminar. Para a gente não ficar tão desconexo assim, vamos entrar um pouco no contexto da palavra de Efésios. Bom, São Paulo, ele escreveu essa carta, ele já não estava mais em Éfeso. São Paulo já estava em Roma, estava preso e ele já sabia que o seu caminho daquela prisão é para a morte. Ele não parou até o último instante de continuar sendo imitador de Cristo e cuidando daqueles que estavam sob a responsabilidade dele. Então São Paulo escreveu a carta na prisão e ele fez o que com essa carta? Qual era o objetivo de São Paulo? Era deixar uma orientação prática. Hoje nosso Senhor está chamando você para uma orientação prática na sua vida. Uma orientação segura para a comunidade de Efésio, para os membros daquela igreja seguirem com perseverança. Essa palavra é importante para a nossa caminhada. Perseverança. O objetivo da carta era promover a espiritualidade e o testemunho dos membros. Era ajudá-los em como discernir o que é certo ou agradável a Deus. O que Deus está esperando de mim hoje? Que pelo dom do discernimento eu comece a viver uma vida onde eu entenda o que é certo e o que é errado, o que agrada ou não agrada o Senhor. Em outras palavras, é o caminho na vida no Espírito. É uma vida no Espírito Santo. Paulo, ele exorta com firmeza sobre a necessidade de fazer morrer o homem velho e deixar vir à tona o homem novo. Esse duro processo de transformação que dura uma vida inteira. É um caminho de vida que dura uma vida toda. A cada dia eu sou chamado a deixar morrer o homem velho. E são nas coisas pequenas, gente. Vindo para cá hoje, acho que todos os carros do mundo e caminhão e tudo, até a moto, só faltou o papagaio e a bicicleta, estava na estrada. E eu já agoniado, porque eu precisava chegar. Mas eu não podia ser imprudente no trânsito, porque a minha imprudência poderia causar um acidente de trânsito. É o duro processo da transformação do homem velho para o homem novo que obedece às placas de trânsito e à velocidade permitida naquela estrada. Claro que se a minha esposa estiver assistindo agora, ela vai lembrar que daí na estrada, chegando na cidade, eu passei o caminhão. Então você vê que é uma luta de uma hora inteira e é o tempo todo. Em que concretamente agora você precisa passar do homem velho para o homem novo? É a importância da santificação no meio do povo, por meio da palavra, mas erradicar as práticas pecaminosas. Gente, toda grande transformação, toda grande conversão, ela ganha força nas pequenas coisas. É nas pequenas coisas. Quanto mais pequenos atos de conversão você vai tendo no seu dia a dia, discernindo bem o que agrada e não agrada a Deus, mais você vai tendo condições de tomar as grandes decisões da sua vida. De assassino a santo. De abortista a defensora da vida. Qual é a transformação que Deus te chama hoje na sua vida? Eu sei bem aquilo que Deus está chamando a mim. Mas e você? A carta de São Paulo aos Efésios vem iluminando a nossa mente para que a gente possa compreender onde concretamente Deus está chamando a cada um de nós à conversão. Éfeso era uma cidade gigante, enorme, como se fosse a nossa São Paulo de hoje, né? Um centro de comércio marítimo e urbano. E olha que forte essa palavra, era um epicentro, ou seja, mais do que o centro, né? Era o epicentro ali, o miolo da coisa de toda a adoração em idolatria dos deuses gregos e romanos. Ou seja, tipo quando você vai em Roma,
e você tropeça em igreja, toda hora você está tendo uma igreja na sua frente. Assim era Éfeso com os templos pagãos, com os templos daquelas divindades gregas e romanas. Portanto, a religiosidade era forte, mas ela era confusa. Era uma cidade de muitas idolatrias, de imoralidade e desonestidade. Mas foi nessa cidade que Paulo passou mais de 2 anos em missão. Ou seja, ele ficou ali por mais de 2 anos fazendo a sua missão. Qual missão? De ser imitador de Deus. Fazendo o apostolado da pregação? Sim. Pregou a palavra? Sim. Mas a eficácia estava maior no seu testemunho de vida. A maior eficácia estava no testemunho de vida que Paulo dava. Qual era o testemunho de Paulo? Ser imitador de Cristo. Nós podíamos lembrar da outra carta de São Paulo que ele fala, já não sou mais eu quem vivo, é Cristo quem vive em mim. De tal forma esse processo de transformação foi acontecendo. E aqui parece que eu estou escutando o Padre Jonas falar na minha cabeça aquilo que ele disse várias vezes para nós da Canção Nova. Pouco de palavra e muito de vida. Pouco de palavra e muito de vida. São Paulo chama a atenção dos Efésios e hoje chama também a minha atenção. Como o Evangelho deve transformar a sua vida, Lúcio? Lúcio, como a sua vida precisa ser transformada pelo Evangelho? Família, olha, nós somos transformados prioritariamente pelos fatos que nos acontecem. Vou repetir para você entender. Nós somos transformados prioritariamente pelos fatos que nos acontecem. E é no acolhimento do que eu vivo agora. É no acolhimento do que eu vivo agora que o Pai, o Filho e o Espírito Santo, pois eles trabalham juntos, eles podem dar a mim e a você todas as condições para serem imitadores de Deus. Recentemente, no nosso caminho formativo aqui na Canção Nova, a nossa formação foi um vídeo do Sapo, e onde o Sapo deu o testemunho de como ele viveu a realidade do câncer, das lutas que ele travou diante de Deus, com Deus, das lutas que ele travou com ele mesmo, para manter a perseverança, a fé e a esperança de que naquela circunstância do câncer, Deus estava trabalhando nele e fazendo dele um imitador de Cristo. E eu falo publicamente aqui, viu, sabe? Eu fiquei edificado com o testemunho, fui formado pelo seu testemunho. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Deus cuida, né? Deus cuida. Deus cuida. A gente não consegue entender às vezes, né? É por isso que eu estava dizendo aqui, que eu e você precisamos cair a ficha e entender o que São Paulo estava ensinando para aquela comunidade de Éfeso. É a grande lição que ele ensina para mim e para você no dia de hoje. São nos fatos concretos da nossa vida que Deus nos dá a oportunidade de ter a vida transformada e a vida trabalhada pelo Pai, pelo Filho e pelo Espírito Santo para que nos tornemos testemunhas da força do Evangelho. Outrora erais trevas, estávamos nas trevas, mas despertamos, fomos acordados, estamos na luz, e a luz que é o Cristo, e portanto a nossa vida pode iluminar o caminho de outras pessoas. O que São Paulo vai fazendo pedagogicamente na carta aos Efésios? Ele vai resgatando a história, ele mostra que Jesus, e em Jesus, se cumpre toda a profecia salvífica. Ele, Jesus, é o Messias. E São Paulo recorda a própria comunidade que eles foram criados, ou seja, Deus os reuniu em uma comunidade para que eles fossem uma comunidade cristã. Portanto, quem pertence à comunidade cristã precisa ser cristão. É até bonito porque, resgatando o testemunho da Elba Ramalho, uma das frases que ela disse, que ela fica indignada quando alguém fala que é católico não praticante, e ela interpela na hora e fala assim: eu desconheço essa religião, porque não existe isso, ser um católico não praticante.
São Paulo está dizendo a mesma coisa. Ele chama aquela comunidade à responsabilidade de agir a partir do ser. O que eu sou? Eu sou cristão. Eu preciso defender a vida. Eu sou cristão. Eu preciso dar testemunho da vida nova em Cristo Jesus. Eu sou cristão. Não dá para vestir a camiseta cristã e agir como pagão. A conta não fecha. Não é uma perfeição imediata, mas é o processo da transformação na conversão que se dá pela força do Evangelho. E por aquele acontecimento lá de Jacques, acontece comigo e acontece com você. Que acontecimento é esse? Vai acompanhando. Ele recorda à própria comunidade a sua criação como comunidade cristã e os exorta a viverem como cristãos. Os cristãos são homens e mulheres cheios do Espírito Santo, então são diferentes dos outros. Você é cristão? Sim, eu estou perguntando para você mesmo. Você é cristão? Então de você se espera uma vida cheia do Espírito Santo e que seja diferente dos outros. Não é ser melhor nem pior, é ser diferente porque você é cristão. Sua maneira de pensar é cristã, sua maneira de falar é cristã, sua maneira de sentir é cristã. Você é chamado a ser diferente. Eu dizia dessa experiência que Deus age nos fatos concretos da nossa vida. Quero lembrar aqui a minha irmã de comunidade, a Suelen, que está enfrentando um câncer no seio, está fazendo seu tratamento já de quimioterapia, está lá carequinha, linda, com seus lencinhos na cabeça, enfrentando esse momento e deixando-se ser acompanhada pelo Pai, pelo Filho, pelo Espírito Santo, para se tornar imitadora de Cristo. Lembro aqui da minha filha Maria Clara, 18 anos, tem 15 dias que ela fez a cirurgia, graças a Deus, tirou os 3 nódulos no seio, ainda tem mais uns 11 lá dentro, mas tirou os 3 que eram maiores. Resultado da biópsia saiu ontem, todos os 3 tumores benignos. Deus seja louvado. Entre a Suelen e a Maria Clara, a dinâmica é a mesma. A pedagogia formativa de Cristo para nos fazer imitadores de Deus, pela força do Espírito Santo. Quero lembrar aqui a Flávia e o Giba, meus irmãos de comunidade. Quero lembrar o Tiaguinho e a Kátia, meus irmãos de comunidade. Esperaram anos para conceber e dar à luz a um filho. Tiaguinho está lá com o Matias, lindo. A Flávia está lá com a Esté, linda. Sofreram a dor da espera e alcançaram a graça. Eu lembrei aqui da Deus Irene e do Rafael, quanto tempo de espera, e alcançaram a graça, e o José está lá, lindo, processo pedagógico para serem testemunhas da força do Evangelho. Mas eu me lembro aqui, gente, quantos dos meus irmãos de comunidade que também estão esperando há anos e não engravidaram. E estão vivendo o mesmo processo de terem a vida transformada no concreto do que vive agora, estão se tornando testemunhas. Dos mais de 2 anos que São Paulo passou em Éfeso, a força da pregação da palavra de Paulo era ainda menor do que a força do seu testemunho. Nós estamos dando testemunho desta vida cristã. Você está entendendo na prática onde São Paulo está ensinando aos Efésios e também ensina a mim e a você? Tudo o que nos acontece é para fazer de nós imitadores de Cristo, testemunhas da esperança, sinal da luz, luz na luz de Cristo para iluminar este mundo, porque os dias são maus. Nós vivemos no caos deste mundo, nas trevas que insistem em querer dominar este mundo, a morte que quer vencer a vida, e nós precisamos, no meio disso, iluminar com a luz de Cristo.
Nós precisamos ser capazes de examinar tudo o que nos acontece à luz do Espírito e discernir onde Deus está e o que Ele quer fazer. O que, que Deus espera de mim? O que Deus espera de mim agora? O que Deus espera de você nesse momento que você está acompanhando essa pregação? O que Deus está esperando da Valdênia lá em Campos dos Goytacazes, saindo aqui e indo nessa missão? O que Deus está esperando do Cassiano ali em Minas Gerais? O que Deus está esperando do Cassiano lá em Vitória da Conquista? O que Deus espera do Sapo hoje, nesse momento onde ele vai estar no palco? O que Deus espera? O que Deus espera de nós no agora? Nesse acontecimento da nossa vida? Ele espera a nossa conversão. E Ele espera o nosso testemunho para que a nossa vida comunique o Evangelho que é vivo e vivido por nós. Além dessa força extrema para a conversão, para a mudança de vida, nosso Senhor também espera de nós a vida vivida no discernimento. Com discernimento. Discernimento como dom do Espírito, porque o discernimento nos faz pessoas diferentes, que não agem na força dos impulsos, mas iluminados por esse dom, nós costumamos agir em tudo, de acordo com aquilo que agrada a Deus e de acordo com aquilo que é correto diante de Deus. Eu costumo fazer uma oração simples, mas faço essa oração repetidas vezes no meu dia. Senhor, ilumina a minha razão e inspira o meu coração. Senhor, ilumina a minha razão e inspira o meu coração. E eu insistentemente no meu dia peço a Deus o discernimento. Peço a sabedoria, peço o entendimento. Os dons sapienciais eu necessito deles. Mas especificamente como eu clamo a Deus o discernimento dos Espíritos, para separar o que é certo do que é errado. E quando a gente separa isso, a gente auxilia a nossa razão e apura o nosso discernimento e é possível viver a vida que agrada a Deus. O dom do discernimento, ele purifica a intuição sobre qual é a vontade de Deus para a nossa vida. São João da Cruz fala que nós temos três grandes inimigos: o mundo, o demônio e a carne. E nós lutamos contra esses três inimigos o tempo todo. E o discernimento é uma arma eficaz para vencer cada um desses inimigos. O dom do discernimento, ele desmascara Satanás. É um dom para uma vida inteira, porque enquanto eu viver, enquanto vier um dia depois do outro, eles vão vir acompanhados de tudo que eu preciso para fazer uma escolha entre a vontade de Deus ou não fazer a vontade de Deus. Ser santo ou não ser santo. Dar o testemunho ou não dar o testemunho. Meus irmãos, o caminho é esse. É uma vida cheia do Espírito Santo. Eu separei aqui um trechinho do livro do Márcio Mendes, O Dom do Discernimento. Dou a dica para você, vai valer a pena você ter e ler. Ele diz assim: aquele que confia em Deus nunca está sozinho em suas escolhas. O Espírito Santo se apressa em ajudá-lo. Ele guia os seus pensamentos, desperta as intuições certeiras em seu coração e faz com que seus passos sejam sempre na direção das coisas melhores. Dessa forma, o Espírito conduz à felicidade, tornando experiente para o bem e desembaraçando de tudo o que é mal. Nós vamos caminhando para a nossa oração, porque o Senhor, Ele vai nos tirando da insensatez e nos colocando numa vida lúcida. Como diz o versículo 18, Ele fala assim para mim e para você: não vos embriagueis com vinho, mas enchei-vos do Espírito. O acontecimento que eu dizia para você, que mudou a vida de Jacques Fresh, mudou a vida da Elba Ramalho, muda a minha vida
e pode mudar a sua vida é o encontro pessoal com Jesus. Na potência do Espírito Santo, que nos abre plenamente ao amor de Deus. Quando eu faço a experiência de ser filho, a minha vida se transforma. É isso que o Senhor tem para você hoje. Que esse encontro com Deus, ele abra para a sua vida um tempo novo. Um tempo de conversão, um tempo de testemunho, um tempo de vida nova. Um tempo para que você se decida e se torne imitador de Deus. E dê o testemunho. Qual o testemunho? De um homem convertido, cheio do Espírito Santo, agindo no dom do discernimento. Eu quero chamar você para a oração, para que você possa desejar. E não pensar em mais ninguém que talvez precise da conversão, porque esse momento da pregação não é para outra pessoa, é para você. É uma porta que se abre para você. É a porta da vida nova, que se abriu para você, então passe por ela. Saia de onde você está, e não importa qual seja a circunstância que você esteja. Nós falávamos dessa história de pecado, dessa história de morte, dessa história de trevas, pensando talvez como algo lá atrás, talvez não, talvez a sua realidade seja que agora, talvez tenha 5 minutos atrás você estava ali, enlameado no pecado, mas nosso Senhor em seu profundo amor te chama e diz a você, ele diz o seu nome: desperta tu que dormes, desperta tu que estavas nas trevas, e venha para a luz, e a luz é o Cristo Senhor. Peça comigo essa graça de querer ser cheio do Espírito Santo. Vai pedindo para que a sua vida ela seja transformada pela graça de Deus, pela força do Espírito Santo. Eu peço a cada um de vocês que estão agora acompanhando essa pregação, que vocês sejam batizados no Espírito Santo. Eu peço sobre você que está cheio de dúvidas, sobre você que está cheio de medos, sobre você que está a um passo da morte, que sobre você recaia o Espírito Santo, que sobre você seja derramado agora o Espírito Santo com todos os dons, e que não falte a você dom algum para que você possa viver a vida nova. Quero pedir ao Senhor que toque o seu coração entristecido, depressivo. Você que está deitado aí neste lugar, que não se levanta. Você não sente em si a força para levantar. Mas eu rezo para que você agora receba a força do alto, e essa força tem nome, é o Espírito Santo. Que sobre você a força do batismo no Espírito, a força do encontro com a pessoa do Espírito Santo, possa lhe levantar, possa lhe despertar, tirar você desse torpor. Porque o Espírito, ele convence. O Espírito Santo, ele convence a nossa razão e o nosso interior do que é certo e do que é errado. O Espírito Santo, ele convence o nosso coração do pecado e nos convence da necessidade do rompimento com o pecado. Espírito Santo, tu és capaz de ir de ponta a ponta do nosso país. Tu és capaz, Espírito Santo, de ir em qualquer lugar deste mundo e alcançar aquele que jaz nas trevas para trazê-lo para a luz. Eu peço, Espírito Santo, que esta pregação, ela tenha essa eficácia, a eficácia da conversão, que seja um momento de graça, um momento de mudança de vida,
momento de rompimento com as práticas pecaminosas, com aquilo que não condiz com a vida cristã, para que nós possamos assumir o nosso lugar neste mundo, o lugar de cristãos, de imitadores de Cristo, de defensores da verdade, de defensores da vida, de testemunhas da esperança. Batiza-nos, Senhor, batiza-nos com o Teu Espírito e dá-nos vida nova. Amém.